Tá? Boa noite, pessoal. Como é que tá vocês? Hoje aqui a Preciosa está comigo. Ela está abrindo o vídeo com a mamãe, né, filha? Ela estava comendo uma bolachinha que a mamãe deu. Aí ela disse que vai mimir, né, filha? Conta para elas. Ai, Milton, desculpe se vocês tiverem ouvido. Ave Maria. Então, assim, a Preciosa falou o seguinte, que aquela música que ela não gosta é a do gatinho que faz minhau, né, filha? Tu não gosta do minhau do gatinho? Meu pintinho amarelinho, vai aqui na minha mão, quando quer fazer piu-piu, ele bate as asas, ele bate os... Ah, ela sabe cantar, viu, gente? Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Eu já parei de cantar. A mamãe já parou de cantar, filha. Tu quer que a mamãe cante? Ah, tirei o pau no gato, tô. Mas o gato, tô. Tá bom. Dá boa noite pro pessoal. Tchau, tchau. Então tá, vai pra lá com a mana, vai. Boa noite, meus amores e minhas amoras. Cheguei toda linda e cheirosa. Cheirosa mesmo. Tomei meu banho, ainda tá molhado meu cabelo. Como é que foi todo mundo, Madu? Foi bom? Foi tranquilo, graças a Deus. No almoço fizemos um galetinho, né? Que hoje em dia não dá churrasco de vez em quando, né? O dia que a gente recebe pagamento. Mas aí eu fiz um galetinho, meu genro assou, galetinho, salsichão, linguiça, pão de alho, que é uma delícia. Eu fiz uma maionesezinha e um arroz. E deu. E aquela farofa da Yoki, claro, com certeza. E foi isso aí. Depois deitei, dormi a tarde toda, bati papo com algumas pessoas. E foi esse o meu domingo, né? Graças a Deus. Com muita paz, com muita saúde, graças a Deus. É o que eu desejo que tenha acontecido com todos vocês, meus amores e minhas amoras. Falar em amores e amoras, gente, esse bordão é da Elisa do Japão. Eu acho lindo, é por isso que eu falo para vocês também. A Elisa, algum tempo atrás, ela esteve internada. Ela passou quase um mês internada, com um problema renal, né? E ela é magrinha, ela é muito magrinha. Gente do céu, eu acho que ela tá muito inchada. Ela não é gordura, aquilo lá. Ela tá com o rosto grande, com o rosto redondo. Ela, sabe, eu acho que ela deve estar tomando algum corticoide, porque vocês sabem que é o corticoide, né? Eu tenho corticoide devido minha asma. Se por acaso ataca muito, eu tomo, que é o... Ai, não me lembro o nome. Mas não é de mim, não é de... Tá. Vou falar aqui de pessoas. Não vou criticar ninguém. Pessoas que vêm no, nos meus vídeos, que olham, né, e criticam algumas coisas. Eu não vou criticar essas pessoas. Mas eu tive pensando o seguinte, prestem atenção. Tem muitas pessoas que ama de paixão, né? O rapaz que eu fiz vídeo a semana inteira sobre o problema aquele do vírus. Aí tem muita gente que diz assim, ai, porque agora tu vai pagar, porque agora é um processo. Porque pobre só fala em processo. Pobre é a coisa,
A pior, a única coisa que o pobre sabe falar é em processo, né? Muitas vezes essas pessoas que falam em processo, pessoas que vêm fazer comentário, né? Se, olha, se a gente for mesmo saber quem era e olhar para trás, a vida deve ser assim, ó, uma caca, né? E tudo que tu fala, porque se tudo que tu fosse falar dentro da plataforma desse processo, acabava o YouTube. Porque eu acho que querem botar a gente santo. Eu não venho aqui rezar, orar, oh meu Deus do céu, isso, aquilo, aquilo, outro, meter o pau. Não. Eu sou essa aqui, Deus. Eu até respeito aquelas pessoas que são inscritas do rapaz que vem aqui e me xinga, isso, aquilo, aquilo, outro. Gente, o que eu quero dizer pra vocês, porque eu sei que vocês verem meus vídeos, é que o amor é cego. O amor pelas pessoas são cego. Eu vejo uma coisa, vou dizer uma coisa pra vocês, do fundo do meu coração. Eu não tenho raiva dele, não tenho, gente. Da pessoa dele, eu não tenho. Não tem por que eu querer raiva de uma pessoa que eu só vejo aqui. Não tenho. Eu tenho raiva é das atitudes. É das atitudes. Das coisas que a pessoa faz sem pensar em consequência. Sem pensar em consequência. Porque tudo que você faz, você tem uma... Eu posso ter minhas consequências, porque eu falo demais, mas você, por fazer coisa errada, você também tem que ter consequência. Se eu falo demais, eu tenho que pagar pelo que eu falei. Se você fez errado, você tem que pagar por aquele erro. E é assim na internet. Tem pessoas... Que alguém, quando fala de mim, a pessoa vai lá e mete o cacete. Porque a pessoa gosta de mim. Assim eu entendo que os fãs, que os inscritos, aqueles que são adoradores, vem aqui e me mete pau. Eu aceito. Eu não vou dizer que vocês estão errados de estar defendendo, né? É que é assim. É como eu já disse antes. O amor é cego. Já muita gente sabe que eu sou casada pela segunda vez, já vai fazer quase 30 anos que eu tô com o segundo marido, né? Passei o quê? Acho que 15 ou foi 16 anos com o primeiro. Quando eu me casei, quando eu tava namorando com meu primeiro marido, a própria família dele me dizia: olha que o fulano é assim, olha que o fulano tem esses defeitos. Mas eu não enxergava. Vocês querem saber por que eu não enxergava? Porque eu amava demais. Eu não enxergava nada de erro e ainda brigava com quem dizia que ele tinha defeito. Só que com o passar do tempo, eu comecei a ver que as pessoas tinham razão. É tanto que não deu certo até que a morte os separe. Não deu. Não deu. Hoje ele tem outra pessoa, né? Graças a Deus tá bem. Fez agora dia 15 de junho. Fez 27 anos que eu e o meu esposo estamos casados. Graças a Deus, tudo bem. Temos defeitos? Temos, né? Agora, você vem... Você abre um canal. As pessoas lhe ajudam, as pessoas confiam em você, as pessoas lhe ajudam de tudo quanto é jeito. E aí você vem e faz porcaria. A pessoa não pode dizer nada. Eu enxergo, gente. Quando alguém fez uma coisa errada, eu enxergo. Ah, é porque não é da tua conta, vai cuidar da tua vida. Gente, então nós vamos fazer o seguinte, vocês que estão muito certo, vocês que não querem que ninguém fale mal da vida de ninguém, vocês procurem fazer assim uma
uma revolução contra canais de TV que tem programa de fofoca. Vocês têm que fazer isso para acabar com as fofocas. Vocês mesmo vê, gente, um monte de fofoca aí de celebridades, né? Tem um monte de gente que fala de mim, mas eles estão falando de mim, sabe por quê? Porque me vê aqui, me vê que eu tenho um canal, eu apareço, eu sou crítica. Eu sou crítica, sim. Agora, ninguém vê a parte da Madu Prado quando a Madu Prado ajuda. Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum, né? Só vê quando tem crítica. Vê, qual é o outro canal que eu critico? A rainha lá? A rainha lá tem alguma coisa assim pra me falar. Mas eu vou juntar mais, que é pro meu, pra me fazer um vídeo pelo menos 20 minutos. Tem. Menina, olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Vou dizer aqui uma coisa pra vocês. Ninguém é santo dentro dessa plataforma. Ninguém. Eu nunca fui santa, nunca vou ser santa. Eu sou crítica, sou crítica. Deixa eu ver. O rapaz em questão, né? O rapaz em questão. Passou aquela semana toda dizendo que estava com aquele problema. O rapaz não sentiu uma dor na unha. Uma dor na unha. E todo mundo achando que estava para morrer. A criatura alegre, feliz, contente da vida. O Luciano Zafi, vocês conhecem, né? O Luciano Zafi. Tá entre a vida e a morte. O Luciano Zafi. E já tinha tomado as duas doses. As duas doses, gente. As duas doses. Tá aí na UTI. Uma hora vem notícia boa, outra hora vem a notícia ruim, outra hora vem a notícia boa. Tem uma amiga nossa, uma finada, que ela começou a sentir uns sintominhas aqui, uns sintominhas ali. E todo mundo rezando pra pessoa ficar bem, e foi. Uma pessoa nova. Meu sobrinho, com 38 anos. Menino saudável, menino atleta. Ele jogava futebol. Era professor de escolinha, professor de futebol de escolinha para criança. Ele, logo no início, ele fazia campanha para todo mundo se cuidar, para usar máscara. O cara pegou e se foi, 38 anos. Isso é uma coisa que a gente não brinca. É uma coisa que a gente não brinca, é uma coisa que a gente deve levar a sério. Eu enxerguei muita gente, mas muita gente enxergou a mesma coisa que eu enxerguei. Agora, se os adoradores não enxergaram, cada um tem o seu ponto de vista e eu respeito. Porque você que gosta dele, por mais que você queira, por mais que você acredite que não tenha acontecido nada, você vai teimar dizendo que aconteceu, que é para poder ser contra o que a Madu Prado falou. Tudo bem. Respeito, respeito. Respeito a sua opinião. Mas assim como eu respeito a sua, respeite a minha. E é isso aí. Aí eu descobri que uma pessoa que diz que faz faculdade de direito, eu descobri, gente, que a pessoa vai para a porta da faculdade vender artesanato, vender bolo, vender doce, vender isso, vender aquilo. Aí a pessoa se diz estudante de direito. Gente, eu sou pobre. Eu trabalhei muito para me aposentar, gente. Eu ralei. Era eu, meu primeiro marido, depois eu, meu segundo marido, né? Na época que eu era casada com meu primeiro marido, houve uma época aí no Brasil
que não tinha emprego para ninguém. Pior do que agora. Não tinha emprego para ninguém. Gente, naquela época, olha, a gente ralava. Sabe o que que eu fiz? Sabe o que que eu fazia para ele ir vender? E ele era torneiro mecânico. Torneiro mecânico. Profissional com um curso de SENAC, com um curso disso, com um curso daquilo. Eu fazia cocada, cocada. Eu fazia 100 cocadas todo dia bem cedo. Ele saía com a cesta de cocada para vender. Aí quando ele vendia todas aquelas cocadas, já passava na casa do coco, já trazia material para a gente fazer de novo. E era daqui. Nós passamos 3 ou 4 meses assim, trabalhando, para não deixar faltar nada para nossas filhas. Trabalhando, né? Depois que eu me casei com o meu marido atual, houve também momentos de desemprego. Houve. Você sabe o que é que eu fui fazer? Faxina. Fui fazer faxina, sim. Todo dia eu tinha uma faxina. Eu saía 7 horas da manhã de casa, chegava 3, 4, 5 horas da tarde, mas vinha com dinheirinho ali. E ele sempre atrás, porque ele trabalhava com caminhão, ele era caminhoneiro e tal. E daí andou faltando os fretes, ele pegou, saiu da empresa, comprou uma Fiorino, daí ele foi trabalhar com distribuidoras de medicamento, né? Tem grandes distribuidoras de medicamento. Até se aposentar. Mas nós conseguimos se aposentar. Trabalhei até conseguir a minha aposentadoria. Ele também. Não foi fácil, não. Tem muita gente que acha assim. É que assim, olha, gente. E eu tem muita gente que, porque eu venho aqui, eu procuro me apresentar bem, eu procuro. Porque graças a Deus. Eu sempre trabalhei com o público, eu trabalhei de operadora de telemarketing, trabalhei muito de operadora de caixa. Eu sempre fui uma pessoa, trabalhei vendendo livros, eu fiz cursos para vender livro, vendi, ganhei muito dinheiro, muita comissão de livro. Quem me conhece aqui em Porto Alegre sabe, eu trabalhava muito na Feira do Livro, que é uma feira enorme. Todo mês de outubro tem aqui em Porto Alegre. Eu ganhava muita comissão. Eu nunca fui de ficar parada. Como eu já disse para vocês uma vez, eu trabalhava no Hospital Lazzarotto da 1 da tarde às 7 da noite. E trabalhava no Bon Appetit como auxiliar de cozinha da 6 da noite às 6 da manhã. Tudo para ter o que me alimentar bem, o que dá a alimentação das minhas filhas, o estudo das minhas filhas. Nós nunca fomos de esperar ninguém, por ninguém. Aí umas pessoas novas abrem, porque apareceu o Santo YouTube, abre canal, não para trabalhar. Sabe quem é que trabalha muito bem? O Eliseu Silva, o Anderson, Chico Museu, o Kleberson, tudo ajudando pessoas. Mas tem gente que eu sei que quer ajudar, mas tá metendo um pouco no bolso também, não tá sendo honesto, como Chico Museu, como o Chico Coeb, como o TV Chicão, como o Kleberson, como o Anderson, como Eliseu Silva. Por que que não vai fazer um trabalho comunitário? Nada, nada do que a pessoa começa, termina. É muita mão na cabeça. É muita gente passando a mão na cabeça.
É muita gente fazendo pelo amor de Deus. Eu não sei. Ainda tem gente, ai, que quer, ai, porque fala mal. Mas como que fala mal? Mas mete o próximo, vão tudo se catar daqui a pouco. Então, assim, quer dizer, eu falo do fulano lá, pra, aí querem que meter. Eu vou meter daqui a pouco um processo nessas aí, que estão querendo crescer nas minhas costas, me detonando também. É assim, é o santo virando contra o feiticeiro. Porque se eu for querer meter pau em alguém também, eu vou meter, porque eu tenho um monte de vídeo aí gravado com o meu nome no título, com o meu nome me agravando, dizendo coisas, palavras absurdas comigo. Eu não vou fazer isso, sabe por quê? Porque eu não vou tirar nada de quem é mais pobre do que eu. Não vou fazer. E ele que tome a atitude que ele quiser, porque eu também, ó, aqui, ó, o prints de tudo, provas de tudo que eu falo, que eu vejo, que a pessoa simplesmente concorda, porque eu também tenho, né? Eu não tenho medo de nada, gente. É aquilo que eu já disse para vocês. Tenho muito medo de pegar essa doença. Porque se essa doença chegar até a mim, essa veia aqui vai, acabou. Fechou o canal para honra e glória de muita gente aí, né? Que tem canal, que não consegue porcaria nenhuma. Aí, mas aí sim é que vão perder mesmo, sabe por quê? Não vai ter a Madu para falar. É isso aí, minha gente. É só uma reflexão. Tinha nada que fazer, mas aí eu tava pensando, né? As pessoas vêm, me detonam, querem falar muita coisa. Mas é aquilo, o amor é cego. Elas não querem ver o que eu vejo. Elas não têm coragem de falar o que eu falo. E quando eu falo, vem me protestar. Não vou puxar saco de ninguém para me adquirir. Inscrito para me adquirir horas, não vou puxar saco. Se eu quero fazer o meu canal correto, eu tenho que trabalhar para isso. E eu não quero jamais vir aqui mentir para não, para os meus inscritos, para os meus brilhantes, deixarem dizer assim: ó, não vou mais seguir aquela velha Amadu, porque é uma mentirosa, é uma isso, é uma aquilo, ela inventa. Eu não invento porque vocês tudo estão vendo. Tudo que eu falo, tudo que eu falei até hoje, vocês mesmo viram. Então é isso, minha gente. Uma semana maravilhosa. A primeira vez que eu faço um vídeo longo desse jeito. Tomara que vocês assistam até o fim. Não esqueçam de deixar o seu joinha. Não esqueçam de assistir as propagandas. Amo todos vocês. Que vocês tenham assim uma semana maravilhosa, cheia de saúde. E que todo mundo venha me trazer ótimas notícias. Ai, se Deus quiser, né, gente? Fui, boa noite, meus amores.